Se você começou a tirar a sua CNH na época da pandemia, você sabe que as autoescolas fecharam, né? E muitas pessoas começaram a tirar a CNH e a autoescola fechou e não continuou. E muitas estavam quase finalizando, a autoescola fechou também, você não conseguiu dar continuidade no prazo. E pensando nisso, foi prorrogado o prazo para você tirar a CNH, de um ano, né? Mas tem gente que pegou um ano, tem gente que pegou um pouquinho menos, tem gente que pegou um pouquinho mais, porque acabou de dar a entrada. E como que você sabe isso agora? Você vai na autoescola e pergunta, porque lá, olhando no exame médico seu, eles vão saber o tempo que você tem para você tirar a CNH, quando você tirou, e o tempo que você tem para tirar a CNH. Pô, essa pessoa aqui veio na contramão, velho. Você viu? E o que acontece, pessoal? Nesse caso aí, tem uma notícia muito boa para vocês. O CONTRAN determinou que as pessoas que nessa época tava tirando a habilitação tem um ano a mais para continuar a tirar a sua CNH. Então, você que estava desesperado aí que o processo ia vencer agora no final do ano, em dezembro, você tem um ano a mais para continuar a tirar a sua habilitação. Você tem até 2023 para continuar a tirar a sua CNH. Mano, isso é muito bom, galera. Finalmente uma notícia muito boa que vai ajudar bastante gente aí, bastante pessoas, né, para dar continuidade no processo da CNH. Isso é muito bom porque tem muita gente que começa, tava correndo atrás para tirar a habilitação, que tava em cima do prazo e não tava conseguindo. E a dica que eu dou pra vocês, sabe o que é, galera? Se você tava nessa correria já tava correndo atrás, já marcou as aulas, não desmarca as aulas, não deixa pra depois. Porque tem muita gente que vai fazer isso, galera. Porque como a gente fala, um ano, pô, mano, vou deixar pro ano que vem, a gente já tá em novembro, mano, vamos aproveitar o final do ano, eu vou curtir o final do ano, aproveitar as férias. Não, aproveita as férias para fazer aula prática, aproveita as férias para correr atrás disso, porque você sabe que o ano passa muito rápido, né? Você já passou esse tempo todo aí de 2 anos, né? Rápido, imagina mais um ano só, vai voar. Então eu aconselho você que já tava na correria, que já tava pensando em marcar as aulas, continuar, fazer isso, marcar suas aulas e dar continuidade no processo de CNH. Porque a gente sabe que a autoescola é bem complicado, para fazer uma prática é complicado, pode acontecer reprovação. Eu não tô falando que você vai reprovar, né? Jamais. Mas pode acontecer reprovação, muita gente reprova. E se você se encaixar nessa parte aí, se der esse azar de reprovar, você tem um tempo para pensar, olhar o que você tá fazendo errado, refletir certinho com o seu instrutor, marcar mais aulas e fazer a aula prática de novo, exame prático. Então não deixa para depois só porque foi prorrogado o prazo, não. Porque passa muito rápido um ano. Eu tenho certeza que se você fizer dessa forma aí, galera, rapidinho você vai pegar a sua CNH. Não perca o foco. O segredo é esse. Se você já tava no foco, não perca o foco. Porque se você perder o foco, aí você pode acabar perdendo esse prazo aí também. E também se você já dirige, né? Ah, já dirijo já, tal, tô de boa. Meu, principalmente, cara, principalmente você que já dirige. Quem não dirige, eu parei aqui só pra fazer um teste, tá? Eu acabei de voltar do mecânico com o carro. E aí o carro trocou as velas, tal, deu uma mexida. Ele ficou mais forte e tal. Mas eu passando num buraco ali, eu senti uma trepidação. E no vídeo anterior eu tava escutando um barulho nele, que eu não sei. O vídeo que vai sair amanhã, tá, galera? No mecânico, eu fui no mecânico e, meu, é carro, né? Carro muito antigo, complicado. Então é isso, eu vou encostar aqui, ó, seta pra direita. Olhei aqui certinho, pé no freio, embreagem até o final. Tô morto, puxo o freio de mão. Então eu falo pra você, é uma notícia muito boa, é uma notícia que eu achei muito legal, achei muito interessante, um ano a mais, né? Esse ano aí foi loucura, né? A gente voltou de uma pandemia, então foi muita coisa que ficou pra trás, muita coisa que a gente tinha que resolver. E esse prazo aí eu acho muito interessante, dá pra dar aquela aliviada e pensar bem no que a gente vai ter que fazer. E também é um prazo bom para você poder guardar um dinheirinho, se organizar nas suas dívidas. Se você estiver devendo muita coisa, tá meio enrolado aí, acerta suas dívidas. Tenta pegar um pouco do seu salário e guardar para fazer as aulas práticas. Ah, eu preciso de pagar uma taxa lá na autoescola, preciso de pagar parcela, ó, vou pagando as parcelas de boa. Se organiza, porque provavelmente vai precisar de umas aulinhas a mais se você nunca dirigiu, para você marcar mais aulas na autoescola. Então vai te ajudar muito. E tenho certeza que se você for fazendo na calma, pensar bem, vai te ajudar demais. Então se você, essa pessoa aí que tá um pouco desorganizada, que tá um pouco enrolada nessa parte financeira, esse prazo, cara, vai te ajudar demais.
Eu falo isso, galera, porque eu também sou dessa forma, né? Meio enrolado pra fazer as coisas. Aí eu acabo deixando pra última hora. Então, a parte financeira, as coisas aumentaram bastante o valor. Então é um momento pra você pensar, é um momento pra você se organizar, pensar bem aí o que você vai ter que fazer. Mano, tá um pouco dura a direção, hein? Cara, mudando de assunto rapidão aqui, galera. Eu achei que ficou muito dura a direção do carro. Eu fiz a manutenção na bomba de direção, mas, ó, tá muito dura, cara. Ai, meu Deus do céu, galera. Eu não sei mais o que eu faço com esse carro, não. Não sei mais o que eu faço, mano. Não sei, velho. Tô perdido. Mas e aí, galera? O que você achou desse prazo? O que você achou de tudo isso aí que tá acontecendo? Você conhece alguém que tá tirando a CNH? Se você conhecer alguém, manda pra essa pessoa esse vídeo. Ou você mesmo, como que tá indo o processo de CNH seu? Tá tudo certinho, falta muito tempo. Você começou a tirar a CNH agora, ou na época da pandemia, né? Que fechou tudo. Ou você já fez exame prático, reprovou, tá parado aí pra tirar a sua CNH. Fala aí nos comentários qual que é a forma que você tá aí pra tirar a sua CNH. Se inscreve aí no canal se não for inscrito e deixa seu like também, galera, que é muito importante, vai ajudar demais. Se puder compartilhar esse vídeo com um amigo seu aí, eu peço encarecidamente pra você fazer isso. E eu vou falar pra você, meu. O cara lavou o carro pra mim hoje, 10 horas da manhã. Meu carro foi lavado. E agora tá chovendo. Graças a Deus, né? Refrescar um pouco, encher aí as represas. Então, é fazer o quê? Deus sabe todas as coisas. O carro tava bem sujo mesmo, mas agora tá bem limpinho, ó. Agora tá de boa. É isso, galera. O vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha ajudado vocês de alguma forma. E é nóis, tamo junto, fui! E eu quero acrescentar aqui pra vocês que antigamente, há um tempo atrás, tem muitos anos já, pra tirar a CNH demorava 5 anos. O seu processo durava durante 5 anos. Então você dava entrada dia 10 de janeiro de 2022, o seu processo tinha até 10 de janeiro de 2027. E o que acontecia? Muita gente deixava de lado. Muita gente deixava pra tirar a CNH pra depois. Aí as pastas ficavam na autoescola, o processo ficava lá muito tempo. Aí, depois de muitos anos, quando estava quase vencendo, as pessoas iam na autoescola para tirar a CNH. Então, eles determinaram aí uma regra de 1 ano para tirar a CNH. 1 ano eu acho pouco nos dias de hoje. Se fosse antigamente, quando eles mudaram a lei, beleza, porque era até rápido para tirar a CNH. Hoje em dia tem sistema, tem digital, tem um monte de coisa, tem CFC. Então, eu acho que hoje deveria ser pelo menos uns 2 anos para tirar a CNH, que eu acho que é um tempo tranquilo para a pessoa fazer todo o processo tranquilamente, fazer aula prática, exame prático e dar tudo certo, beleza?